No programa Direito Desportivo em Debate desta semana, nós recebemos a advogada JACIRA TEIXEIRA MOURA, que foi a primeira advogada a trabalhar com Direito Desportivo aqui no Brasil. Ela nos conta sobre a sua vida no Direito Desportivo no Brasil e, principalmente, a sua vida como profissional do Direito Desportivo na Europa. Não perca aqui na TV Justiça. Está começando mais um Direito Desportivo em Debate, um programa produzido pelo Unifiel, Centro Universitário Fiel, em parceria com o Instituto Ibero-Americano de Direito Desportivo. Hoje o nosso programa recebe a doutora JACIRA TEIXEIRA Moura, que é advogada e é a advogada que deu início, é o primeiro nome feminino do Direito Desportivo, da advocacia desportiva em nosso país. Ela que deu aí arrancado, abriu caminhos para que outras mulheres e até outros advogados, né, se iniciassem no campo aqui do direito desportivo. Em primeiro lugar, JACIRA, muito obrigado por você aceitar nosso convite. Estou muito feliz de tê-la aqui conosco. Para mim é que é uma honra poder estar aqui conversando com o Dr. Zainak e estou aqui à disposição para a gente conversar sobre esse, bater um papo sobre esse mundo maravilhoso do direito desportivo que as pessoas fazem questão de complicar e eu acho que é tão fascinante e não é tão complicado. Eu costumo dizer quando eu falo sobre direito desportivo do trabalho e em palestras, eu falo, olha, eu poderia muito bem chegar aqui e falar, olha gente, isso não é para qualquer um não, é um ramo muito difícil, e não é. Na área do direito do trabalho é uma lei, a meu ver, simples, por mais que ela sofra aí críticas, mas quem tem que falar aqui é você. Me diga uma coisa, eu disse que você deu início e foi mesmo, né? Quando é que você começou a mexer com isso? Foi antes da Lei Pelé. Foi antes da Lei Pelé e foi por acaso. Na minha época, nós formandos de direito, não existiam especialidades. Nós éramos clínicos gerais, principalmente no interior. Você se formou onde? Eu me formei na Universidade do Paraná. Mas eu, no interior de São José dos Campos, São José dos Campos. Eu vim trabalhar, meu marido era do Centro Técnico Aeroespacial e eu trabalhava em São José dos Campos como advogado. E na área civil geral, né, em geral. E eu fui convidada pelo presidente do São José Esporte Clube, na época, o único clube que tinha na cidade, a trabalhar, fazer um contrato desde o jardineiro, ser advogada. Você está falando no começo dos anos 90, não é isso? Na época 96. Aí porque eu lembro que no final dos anos 80, início dos anos 90, o São José estava muito bem, foi vice-campeão paulista. Nessa época ele estava na primeira divisão do Campeonato Paulista. 96. Por isso, em 96, 97, foi a época que até por isso eu entrei por acaso no... E como eu advogava no clube, numa sexta-feira à tarde... Advogava na área civil. Não, na área civil. Naquela época eu nunca tinha ouvido falar em direito desportivo, ou em defesa disciplinar, ou em tribunal de justiça desportivo. De justiça do trabalho, muito menos. Não, justiça do trabalho eu advogava. Advogava? Porque naquela época nós fazíamos tudo. Para o clube. Para o clube. E desde que eu havia me formado, eu trabalhava em direito do trabalho. Mas o direito desportivo, ou o tribunal de justiça desportivo, foi na área disciplinar que eu comecei. E como é que foi chegar lá no tribunal que só tinha porque homens? Foi assim. Pois é. Então, numa sexta-feira à tarde no clube, o diretor do clube chegou um fax do Tribunal de Justiça Desportiva da Federação Paulista e disse assim, a senhora é advogada, vire-se. E eu não queria perder meu emprego. Nem ia dizer que era uma coisa, defesa disciplinar, TJD, o que é isso? Aí veio aqui para São Paulo.
Saí dali na sexta-feira, porque a audiência era segunda-feira, era ali ainda na Brigadeiro. Na Brigadeiro, onde hoje é um teatro. Isso. Né? Eu saí e fui ao shopping procurar um livro. Só existia o CBDF. Código Brasileiro Disciplinar de Futebol. Não existia mais nada. Não achou o livro do Valé de Perri? Não achou não, nada? Não tinha nada. Na época não tinha nada, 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 nada. Nem sabia da... Na verdade, eu só assistia futebol, jogos do Brasil na Copa do Mundo, naquela época. Naquela época, olha, isso, naquela época. Exatamente. Então, eu peguei o CBDF e comecei a ler... Tudo que... Até aprendi medidas de trave, de campo, de área. E chamei um filho, adolescente, apaixonado, corintiano, apaixonado por futebol. Corintiano apaixonado é uma redundância. É redundante. E o meu marido, depois que eu vi o que era uma defesa disciplinar, falei, bom, dolo, culpa, eu tenho que defender aqui um centroavante, direito penal, tiro de letra, fui 4 anos estagiária do Ministério Público. Na minha cabeça... E é muito parecido, né? Exatamente. A justiça desportiva, ela é muito parecida com a justiça, o processo com o procedimento penal, não é? Exatamente. Então, para mim, estava tranquilo. Eu apenas chamei meu filho e meu marido e pedi. Agora vocês me digam o que é um centroavante, o que é um atacante, o que é um... Todos aqueles termos que eram peculiares apenas, eram de conhecimento apenas masculino. Né? E com aqueles conceitos todos, eu fiz a minha defesa, que meu filho disse que era indefensável. Você não iria perder. E foi para o tribunal. Para o tribunal. Mas eu tinha a ideia de que, na cabeça, de que era uma sala de audiências com um juiz, um promotor, um advogado e um réu. Não, é um tribunal do júri. Exatamente. Eu não tinha ideia porque eu não tinha conhecimento. E o dia que eu cheguei no TJD, na porta, aí caiu a ficha. E você estava num mundo... Eu acho que tanto eles se assustaram. Naquela época tinha o Dr. Zanforlin, Dr. Marcelo Góes, eram 4 os que faziam defesa do São Paulo, Santos, era Ricardo Izar, se eu não me engano. Ricardo Izar. Eram 4 advogados. E tinha o Sérgio do Sindicato de Atletas, um advogado, era o advogado já. E alguns jogadores. Bom, eram aqueles, os auditores todos. Tinha uns 15 homens. Eu acho que eles se assustaram tanto quanto eu e devem ter pensado... O Zanforlin, que é meu amigo, Marcelo também, está até hoje... Isso, eu tenho acompanhado até... E encontrei no fórum o Dr. João Zanforlin, né? E o Dr. Heraldo Panhoca, que trabalhava nessa época também. E que... Como ele disse no fórum, no primeiro fórum nós nos encontramos, tudo começou conosco, mas foi aí, fazendo a defesa disciplinar. Bom, e aí, você ganhou? Como é que ganhei. Liberou, rapaz? Fui muito bem recebida, liberei, consegui absolver. Aí você voltou já para São José dos Campos, aqui no Luçano. E aí eu, toda segunda-feira, eu passei a defender disciplinarmente os jogadores. E esse procedimento é importante que tenha oralidade como um princípio. Exatamente, efetivo, né? Porque essa era, eu acho que ainda é, né? Porque eu estou fora do Brasil. Não, defesa oral, né? E tive sucesso, tive uma força muito grande, fui muito bem, todo mundo pergunta se houve preconceito, machismo... Discriminação, mas eu fui muito bem recebida, o Dr. Zanforlin me deu muito apoio, o pessoal do sindicato, acabei sendo convidada pelo sindicato, primeiro para representar o sindicato no Vale do Paraíba, e depois acabei vindo para São Paulo, em 3 meses eu estava com a advogada do sindicato. E já, em 96, o Rinaldo Martorelli já era... Já, o Martorelli já era o presidente. E nessa época ele era juiz classista, na Justiça do Trabalho. Isso, ele ainda...